E aí, pessoal do Blog Nejo, hoje eu tô aqui na casa do Sorocaba, numa ocasião especial que acabou de acontecer, encerrou tem uma meia hora mais ou menos, que foi a gravação do DVD da dupla Marcos e Belucci. Quem conhece o Blog Nejo sabe que a gente tem um histórico assim de amizade já com a dupla Marcos e Belucci desde o começo, desde que eles iniciaram os trabalhos. E a gente tá aqui hoje para falar com eles também sobre a gravação que acabou de acontecer, sobre o novo momento da carreira e tudo mais, né não? E aí, Marcão? Bom, Marcão, não. Hoje ainda tá parecendo o programa do Jô aqui, hein? Aqui tá chique, né? Primeiramente, agradecer sua presença aí. Não é segredo, a gente, não só na mídia, pra você, a gente já fala pros nossos amigos, a gente admira pra caramba a forma com que você escreve, a sua visão. É, nem sempre o artista tá certo, tá fazendo a melhor coisa, e nem todo mundo tem coragem, às vezes, de falar. E eu sinto que você... Quase ninguém tem coragem de falar. E você não é um cara parcial, você sempre foi imparcial. Eu acho isso muito legal. Até nos momentos que a gente leu lá uma nota no nosso CD que não era o que a gente queria ver, mas a gente entendeu. Como hoje a gente... Como hoje. A gente não sabe o que as pessoas acham. A gente tá sujeito a você não ter gostado. Eu, na verdade, eu odiei, assim. Eu não queria falar, mas já tentando aqui. Obrigado pela sinceridade até CD já a notícia. Você canta mal demais, você é um péssimo segundeiro, compositor. Me desculpe. Não, que isso, a gravação foi maravilhosa, o pessoal já adiantar assim. Vai demorar sair essa entrevista, porque tem várias assim, a gente tá gravando várias, mas só pro pessoal já saber que a gravação foi excepcional, assim, um projeto diferente. Obrigado. Com certeza vai agradar muito a galera também, valorizou demais a interpretação de vocês, que é o de fato que vocês têm de ponto forte, né? O que a dupla tem de característica melhor que é, a questão vocal também, o dueto e a voz do Belucci poderosa e tudo mais. Obrigado. Então vamos assim, conversar com aquela coisa natural que vocês já conhecem, sem rodeios, sem nada pra fazer graça, do jeito que vocês gostam. Tentar já aqui... comecei fazendo, você estava falando ali, eu já estava fazendo já. Mas não pegou, não focou não, graças a Deus. Mas não pegou nem um pedacinho meu lá não? Pegou? Depois eu vou dar então uma editada aí. Beleza, vamos falar sobre o DVD primeiro, pra já começar assim, sobre esse projeto que acabou de ser gravado aqui. É, de onde surgiu essa ideia realmente de trazer a dupla Marcos e Belucci assim, um pouco, uma atmosfera um pouco mais intimista, para valorizar mais a interpretação? A gente viu que o repertório, apesar das vaneiras, é um repertório que focou bastante na questão vocal também, as letras das músicas mais aprofundadas. De onde surgiu a ideia? Veio desde que vocês entraram no escritório, já era um sonho antigo? Assim. Um sonho antigo sempre foi. Eu tive essa ideia há muito tempo atrás. Isso acho que foi em 2008, 2009, que um sonho que eu tinha era poder gravar alguma coisa acústica. Já tínhamos até conversado numa época com o nosso tecladista, foi, né? com o James, em fazer algo assim que era bacana, seria importante para a gente poder mostrar justamente essa qualidade vocal. Mas isso não foi levantado agora por mim. Quando nós lançamos o CD Cores, a gente lançou com certo atraso. Porque nós terminamos de gravar esse CD em julho de 2012 e nós já precisávamos lançar. Só que em agosto, setembro, houve a mudança de escritório. E pegou a nossa carreira parou 6 meses. Nossa carreira parou um tempo. O CD não foi lançado, demorou para ser lançado. Quando lançou, já foi lançado pela FS. E a gente sente que quando lançou esse CD, a gente perdeu o time dele. Porque tudo que a gente tinha preparado era para aquele ano e para aquele momento. E a gente perdeu o time dele. Tanto que é um CD que é muito elogiado por pessoas que gostam de qualidade musical mesmo, de arranjos, com o Dudu. Mas assim, dizem que não é um CD tão comercial assim, do Marcos Belucci. Ainda depois nós lançamos a Amor de Madrugada e a Calma Aí, para dar uma ajudada no comércio da gente, que a gente começou a perder muito isso. E a gente até deixou um pouco esse CD de lado e no fim a gente recebeu uma resposta muito boa. Depois foi... o Grammy, que falou assim, não, vocês não estavam errados no que vocês fizeram. Mas quando a gente percebeu que esse CD Cores tinha sido perdido esse ano, o Sorocaba chamou a gente para fazer uma reunião, e aí ele chegou e falou assim pra gente, o CD de vocês é muito bom, mas não tem música muito comercial, e ele já foi. E eu preciso fazer um CD com vocês para valorizar a voz de vocês, porque quando a gente tá na minha casa, ou no Fernandinho, fazendo um churrasco, cantando e tocando, eu fico arrepiado quando vocês cantam. Eu me impressiono demais. Vocês cantam muito. Eu, do jeito que eu sinto isso, eu gostaria que as pessoas de casa estivessem sentindo também. Ele falou, eu preciso gravar um CD acústico de vocês para valorizar essa voz. E a princípio a gente não ia nem lançar em rádio alguma coisa. Lançar o CD. A gente
tinha gravar algumas músicas inéditas em acústico, algumas regravações e soltar na internet, até como a galera fez. Só que assim, uma semana depois, a gente conversou com o Fernandinho pra ele fazer a produção desse CD, ele se prontificou. Foi assim, logo de cara, não, eu faço, vamos fazer. E aí começou a tornar outra proporção. Virar um CD de verdade, com... Que era dois violões e uma sanfona, a gente pensava em fazer, né? Dois violões, sanfona, percussão, contrabaixo. E aí, não foi, não, em vez de percussão, virou uma bateria, que ela é toda percussiva, né? De instrumentos de percussão. E aí cresceu. Nisso a gente falou assim, meu, vamos fazer só um CD, vamos fazer um DVD. Era pra captar as imagens das nossas gravações no estúdio. Só pra soltar na internet. Só pra soltar na internet, pra ter um arquivo de imagem daquele, desses momentos registrados. E aí, de repente, falou, não, vamos fazer um DVD legal. Fazer na minha casa, porque a gente faz aqui na parte da piscina. Os cabos já passam diretamente pro estúdio, que tem um estúdio aqui embaixo. Então a gente não precisa nem locar caminhão, nada, já escuta ali direto, já recebe. Já fica super fácil de terminar as coisas. E a gente custeou também, né? A gente diminuiu os custos fazendo aqui, com esse sistema, fazendo para convidado só, para pouca gente. A maioria das pessoas que estão trabalhando aqui são amigas, são parceiros que decidiram até aceitar uma condição um pouco abaixo para poder fazer. A gente não pensou em nada astronômico, né? Fazer aqueles DVDs. A gente pensou justamente em focar na simplicidade com qualidade, que é a música. Mas eu acho que o pontapé inicial foi o de Sorocaba, realmente. Depois veio o Fernandinho. E aí as coisas foram tomando um outro rumo em termos de crescer só e de melhorar. E aí o resultado a galera vai ver em breve. Se Deus quiser, vai ter ficado positivo. Vocês falaram da troca de escritório. Foi uma coisa assim que... Não foi uma coisa que foi feita com muito estardalhaço, né? Vocês tinham um escritório já de anos, que era a Eba Shows, e saíram da Eba Shows para a FS. Como que se dá essa troca, assim? Foi uma... O Amaury, que era o antigo empresário, ele... A gente vê que hoje, tanto hoje, que ele não está trabalhando mais com artista. Ele tem a casa, que é a Brooks, e ele desistiu de mexer com essa parte artística mesmo, essa parte de duplas ou não? O que aconteceu para correr essa mudança de escritório, na verdade? A ideia foi não fazer estardalhaço mesmo. Quando houve a primeira conversa de mudança de escritório, a FS já estava na cabeça de todos. Então a gente já tinha decidido, primeira coisa que a gente falou, não vamos sair rifando o Marcos Bellucci no mercado, vendendo. Vamos diretamente no escritório que a gente acha que vai dar negócio e vamos já se acertar. E foi o que aconteceu. A FS tinha o interesse, tão rapidamente aconteceu. A questão da saída do Amaury foi o seguinte... Não é segredo que no mercado sertanejo existem grandes empresários que têm muita força. A dupla Marcos Bellucci, remando contra a maré, conseguiu criar um nome, conseguiu criar um peso, a gente rendia um bom dinheiro, estava trabalhando legal a Eba. Mas um escritório custa caro para todos. Para manter. E era um artista só, que estava na época até com Bravana, mas assim, na verdade, quem mantinha o escritório era Marcos Bellucci. Estava sendo investido, né, no Bravana. E aí era complicado a gente conseguir tirar um bom lucro de um negócio que estava girando bem, estava dando receita, só que também estava dando muito gasto. E aí depois, assim, sem querer cortar o Marcos, um dos pontos, o Amaury, ele não era um empresário artístico. O Amaury é um vencedor em vários outros segmentos, é um cara milionário, super bem de vida, tem uma família maravilhosa. E é um vencedor. Assim, ele é uma máquina de vencer mesmo. É. Aonde ele entra, ele põe a mão, acontece. E ele teve um desafio pessoal na vida dele, que era assim... Eu vou tentar vencer como um empresário artístico e vou ajudar a dupla Marcos Bellucci. A dupla Marcos Bellucci era uma paixão pra ele. É. Ele fazia com amor. Acho que nos três primeiros anos, nos quatro primeiros anos, deu muito certo. De acontecer, de dar resultado logo... em rádios, em procura da gente por agenda. Em 2011 nós fizemos muitos shows bons, até por causa do DVD Sem Me Controlar, e 2012 também. Em 2012 a gente começou a perder um pouco mais de espaço, porque os escritórios se encheram de mais artistas e também o escritório ficou... Ele se enfraqueceu por ter um artista só na hora de brigar para festas. A gente perdia muito pros grandes escritórios. Na hora de aquela você velha história do cara vender venda casada. Aí é o seguinte, sim, o cara de uma festa chegava na Eba, eu quero contratar o Marcos Bellucci para tal rodeio. Beleza, aí a gente fechava, às vezes faltando tipo um mês. Não, o Marcos Bellucci caiu. Por que caiu? Porque fulano que tem artista tal, que era grande,
falou pra você colocar esse outro artista do escritório, senão o grande não vai. Até na própria FS, a gente sofria com assim, fora da FS. A gente sofria porque o escritório tinha mais artista. Negócio, né? Às vezes não adianta o povo, nossa, vocês estão falando lá, mas isso não acontece. Isso não é. Isso não é. Nós vamos dizer que é errado. Não é errado. Isso não é uma bomba, não é nada. Até o contratante fala assim, poxa, eu quero o Fernando Sorocaba. Ah, nós temos o Time Thiago, nós temos o fulano, nós temos o ciclano, não sei o quê. E ele falou assim, então vamos fazer o seguinte, eu vou pagar tanto para levar os dois. Nessa hora, o Marcos Bellucci não tinha força nenhuma para ter uma moeda de troca ou alguma coisa. E outra, nós, nesse tempo, não conseguimos estourar nacionalmente com o sucesso, a música mais tocada do ano e tal, para você ser requisitado nas festas. Nós tínhamos aquele problema de fazer um show num ano e fazer um baita show, mas no ano seguinte a gente não voltava por não ser uma novidade como o ano já tinha. É, já tinha outras duplas que eram novidade. Já tinha novidade, então vamos colocar novidade, porque já que o Marcos Bellucci ainda não estourou tanto, vamos colocar alguém que tá crescendo como eles cresceram e a galera vai querer ver. Então a gente sofreu um pouco com isso também. Aí houve, de certa forma, um desgaste do Amaury de tipo, tá lutando, e tá vendo que tá cada vez mais complicado no mercado ele conseguir o espaço que ele acha que a gente merecia e que ele acha que devia ser. E ele tem outras coisas, outras prioridades, ele é um cara que trabalha demais e a cada dia ele pensa num negócio novo pra abrir e tal. Aí ele veio conversar com a gente e falou, cara, eu vou parar porque tem dia que eu passo o dia inteiro aqui pensando em vocês, trabalhando pra vocês. E aí às vezes vem notícia boa, vem notícia ruim, às vezes há um desgaste. E eu deixo de lado minha família, meus outros trabalhos, eu não posso. Eu tenho que focar em tudo. A gente concordou perfeitamente. E agradece eternamente o Amaury. Foi um susto na hora. Porque foi o Amaury que colocou a gente no mercado e transformou o Marcos Bellucci. Não houve aquela tensão, por exemplo, às vezes a gente vai ter que procurar um outro escritório. Nessa primeira... Tinha alguma coisa certa já com a FS quando o Amaury decidiu sair? Nada tinha sido conversado com a FS. Mas foi muito tranquila a conversa. Ele chamou a gente pra conversar. E era num dos melhores momentos de relacionamento com a EBA a gente tava. De estar tudo tranquilo, todo mundo se falando bem, se respeitando, feliz com os resultados dos shows, só elogios de contratantes, de outras pessoas. Mas era um momento que ele precisava falar aquilo, porque demora, de certa forma... Nossas músicas indo embora lá. Obrigado. De certa forma, como demora um pouco essa transição, precisava falar naquela hora pra parar. Então a gente aceitou. A gente até na hora acreditou assim. Talvez esse ciclo tem que ser encerrado pra começar um novo e realmente a nossa vida mudar. Melhorar. Com o sucesso, com as coisas. A gente fica sempre procurando artifícios pra falar por que não estourou, por que não fez sucesso, né? Eu ainda quero chegar nesse ponto também. E isso a gente até falava assim, pô, o Amaury falou, talvez eu precise sair da vida de vocês para que vocês possam conseguir o objetivo de vocês. Eu acho que o objetivo que a gente teve com o Amaury, acho que foi satisfatório, foi positivo. A FS só pegou o Marcos Bellucci porque o Amaury fez existir essa dupla. E essas fãs que estiveram hoje aqui, elas não são fãs do Marcos Bellucci de um ano. Ih, eu conheço todas. Elas são de muita gente. Desde o começo. Então, assim, isso, é legal. Isso a gente plantou do começo, junto com a Amaury, com o Eduardo, com o Bruno, com essa galera que a FS está dando continuidade. E a gente sofreu com essa transição. Uhum. Para agora tá melhor a nossa situação, graças a Deus. A transição é um negócio terrível. Não, imagina. A transição deixa o artista em parafuso. Porque o escritório antigo tira o pé do acelerador. O novo não põe o pé no acelerador enquanto não sente que o artista já é do escritório mesmo. Então a nossa carreira ficou no mínimo 6 meses parada. E reflete, os shows davam pouca gente, vendia menos show. O cachê caiu mais que a metade, o cachê tudo caiu. Cara. E a gente não diminuiu o show. A gente pensou o quê? Morrer. A paga da nossa equipe, da nossa produção, dos músicos, nós não diminuímos. Pelo contrário, nós chegamos até a aumentar. Então a gente recebia cada vez menos. Às vezes com receio dos caras, nossa, os caras têm que sentir que tá firme ainda. Bicho, o medo dos caras achar que o negócio tá degringolando. É bruto, cara. Marcão, a gente teve que pegar dinheiro emprestado. No fim do ano passado e no começo do ano, desse ano. Pegar dinheiro emprestado, adiantado do escritório, porque no final, ou dava negativo ou dava muito pouco positivo. Dava um assim, o que a gente tinha pra receber, um leva pro outro e fala assim, e agora, como é que a gente paga as contas? Com um padrão de vida de uma maneira. E a gente teve que se enrolar
dar uma sambada, se organizar de novo e pegar adiantamento. Mas Deus sabe o que faz, que hoje tá melhor. A gente tinha certeza que as coisas iam mudar e começo do ano, e mudança de escritório é difícil. Uhum. Hoje eu não tenho o que reclamar, eu não tenho o que falar, somente agradecer e sabia que a gente ia ter que passar por uma turbulência aí. Eu tenho uma teoria, às vezes, assim, que a gente vê cantores muito bons, cantores com qualidade além da conta, além do padrão, além do normal, que encontram, às vezes, certa dificuldade de conseguir equivaler a sua carreira, assim, o sucesso, assim, o rendimento. Não sei explicar qual a palavra que eu poderia usar nesse momento, mas ser, assim... Ser compatível com... Tantos artistas que, às vezes, a pessoa fala, nossa, mas o cara é tão bom, por que não aconteceu, né? Assim, vocês não sentem que, às vezes, o Marcos Bellucci... Algumas pessoas cobram vocês até hoje nesse ponto com relação a isso. Nossa, mas vocês são bons demais. Já era pra ter acontecido de uma forma mais elevada ainda. A dupla é consolidada, tem o mercado e tudo mais. Mas tem gente que às vezes cobra de vocês justamente pela qualidade que vocês têm, que era pra estar num patamar muito mais elevado. Vocês sentem isso ainda, essa pressão? Tem gente que fica na cabeça de vocês, contratantes, e fala, nossa, mas os caras é bom demais, tem que dar certo. Por que ainda não aconteceu do jeito que era pra ter acontecido? Na verdade, existe uma torcida muito grande. E cria-se a pergunta, né? Fala assim, por que ainda não estourou? Pô, um dos melhores shows do Brasil, uma das duplas mais afinadas, isso é o comentário dos outros, não tô falando opinião minha. O comentário das pessoas pra gente. Uma das melhores duplas do Brasil, um dos melhores shows que tem de repertório, de carisma, assim, de animação com o público, interação. E a gente procura não dar trabalho para contratante, para fazer programa de TV, para o nosso escritório, a gente procura não dar trabalho. Procura trabalhar, pelo contrário. Eu acho que essa pergunta é muito mais minha e do Marcos. De tipo, eu já tenho 20 anos de música. Pô, eu ralei pra caramba para estar onde estou. E acredito que vou conseguir chegar num lugar maior. Mas por que ainda não? O Marcos também. A gente, assim, uma sinceridade nossa, do nosso íntimo. A gente às vezes se perguntou se o problema era eu. Ou eu. Ou ele. Porque algum não nasceu pra fazer sucesso. Como os outros fizeram. Não tem uma estrela, não tem... A gente não sabe disso. Não dá pra o artista, não dá pra falar assim, ah, eu tenho uma estrela. A gente pensa, assim, já se perguntou, isso é só nós, né? Se a gente merece, o que a gente faz de errado? A gente já conversou sobre isso. Tudo isso. Não, mas assim... É um ser humano. Fala assim, a gente fala assim, é como... Tá parecendo como se o Marcos Bellucci não tivesse dado em nada. Mas não. Mas não existe sucessinho. Quando a gente fala em sucesso, todo mundo sabe o que é sucesso. O sucesso... Não adianta tampar o sol com a peneira. O sucesso verdade como o Fernando Sorocaba é. Como o Fernando Sorocaba é, como o Jorge Matheus é. Vitor e Léo, Luan Santana, Gustavo Lima. O Gustavo Lima, o César Menotti Fabiano também. Munhoz Mariano um fenômeno. Hoje. Então assim, eles conquistaram o sucesso de ser o artista do ano, de ter shows, assim, de ser requisitado em todas as festas, de lotar os lugares, de esgotar os ingressos e tudo. A gente já teve alguns momentos de esgotar ingresso, de o povo tá fervoroso e a gente entrar no lugar parecendo que a gente era o Vitor e Léo, assim, na época da fada. Mas a gente sabe que é uma realidade nossa que ela é momentânea. A gente ainda não conseguiu o sucesso a ponto de acontecer isso na nossa vida. Financeiramente, profissionalmente. A gente rala pra conseguir shows bons, a gente rala pra conseguir programas de TV bons. A gente rala para conseguir músicas boas, porque os compositores pensam muito nos grandes e não tão nos pequenos. Mas assim, a gente agradece muito a Deus pelo que a gente tem conquistado, pelo que a gente já conquistou, pelas TVs que nós fizemos, pelas rádios que a gente toca. Independente de ser grande ou não, a gente sempre é um dos artistas mais tocados nas rádios do Brasil. E uma coisa que ninguém tira de nós, e muitos que têm sucesso, talvez não vão ter, é o respeito que a gente tem pela qualidade musical e pelo dom que a gente tem. Isso não tem preço. Uma das respostas sobre isso é a indicação ao Grammy. Porque foi de um trabalho que eu até comentei há pouco atrás. As pessoas falavam assim, ah, passou o tempo dele e tal. A gente acabou desanimando um pouco do trabalho. E a gente não esperava mais nada do CD Cores. Tanto que a gente partiu para outra, que é esse DVD. De repente a gente recebe uma notícia de uma indicação entre outros artistas, que todos eles já estouraram. Já acertaram uma música, duas, três, quatro. E a gente tá ali. Mostra que não tem mutreta. Mostra que eles ouviram os trabalhos. A coisa mais inesperada da nossa vida, cara. A mais inesperada. Se amanhã
ligarem pra gente, por exemplo. É um sonho que a gente tem, a gente sabe que hoje mudaria a nossa vida, por exemplo. Ó, o Faustão chamou vocês pra ir no programa, deu uma oportunidade. Muita gente não sabe, vai, a gente vai cantar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete músicas, nem que vai falar, o que acontece muito até hoje. Nossa, essa música é de vocês? Isso aconteceu já em carro de contratante, a gente indo pro show, o contratante coloca o nosso CD, aí toca um sucesso, toca dois, toca três, ele fala, isso é teu, isso é de vocês? Ele não sabe as músicas que a gente canta. Não sabe. Então você imagina o público, se ele que contrata e precisou contratar porque o pessoal pediu, não sabe, você imagina o público. Então se ligassem no Faustão, exemplo, ó, surgiu oportunidade pra vocês no Faustão. A gente espera um dia isso acontecer, a gente tá na expectativa. A gente torce, a gente sonha com isso. Mas o Grammy não, não era expectativa. Não, o Grammy... E foi uma das maiores felicidades da nossa vida, cara. Eu achei que quando a gente alcançar sucesso, talvez poderia pensar assim, pô, tá na hora de ser indicado. A gente costuma ver os indicados, por exemplo, justamente entre os artistas que você falou, já consolidados no mercado. Algum artista de médio porte já foi indicado, sertanejo? Eu não sei porque... Eu não me lembro, assim, de cabeça. Eu não me lembro. Agora, pra outras pessoas, eu acredito até que pode até nem ter tanta emoção, porque já foram indicados algumas vezes. Mas, se você for analisar, a gente que conhece música e ama... O Grammy é o Oscar da música. Cara, é demais ser indicado. Cara. Não, é... Eu sei que é difícil ganhar, foi... até porque a gente tá concorrendo com os caras animal, mas... Isso foi assim, um cala-boca, vai um, que ganha. Um tapa na cara. Vai que ganha. Só se eu tiver um Grammy, que cara... Que dia que é o Grammy mesmo? Dia 21, eu acho que vai dar pra gente... É capaz que essa entrevista, cara, aqui, velho... A gente tinha um show dia 22... E foi um contratante que teve problema até com dois shows. Caiu esse e mais um. E aí caiu. Então nós falamos, nem marca nada, que nós vamos pra lá. Não remarca nenhum show, não, pra gente poder ir pra lá. Já vai ficar uma semana lá. Uma semana. Gastando na roleta. Nós sofremos pra fazer o CD Cores. Nós tivemos... Foi a época mais conturbada da nossa vida. Um momento conturbado no próprio estúdio. Com o nosso antigo escritório. Porque tinha uma preocupação dos números. Que precisa dar resultado. Então você precisa lançar música comercial. E a gente nunca gostou de ser refém da música isso, comercial. Eu até queria chegar nesse ponto, justamente. Às vezes, talvez, é uma coisa que não cabe, às vezes não combina com o Marcos Bellucci, justamente, um estilo mais escrachado, mais comercial. Não. Entre aspas, a bagaceira, às vezes, que o pessoal costuma falar hoje. É, a gente gravou porque a gente acreditou também. Não vou falar que a gente... Se eu não acreditasse nem 1%, eu não gravaria. Mas acreditei pensando assim, pô, gravo tanta coisa ferrada, dupla solidão, tentação cruel, não sei o quê. E aí, de repente, não aconteceu como esperado. Se eu lançar uma música dessa história, depois eu posso mostrar para as pessoas, com os olhos voltados pra gente, a nossa qualidade. E a gente lançou, fomos muito criticados. Mas esse CD Cores foi o CD que, depois de uma briga grande que nós tivemos, em relação às músicas, a gente teve total liberdade de fazer no tempo que nós queríamos e escolher as músicas que nós queríamos. Então, essa indicação ao Grammy foi uma resposta para muita gente que criticou esse CD ou então que não desmereceu um pouco a gente na qualidade, aonde a gente poderia chegar. Porque as músicas foram feitas pelo Dudu Borges, pelo Marcos e por mim. De sentar, de escolher, de fazer o arranjo junto, de achar que não tá legal, vamos refazer o arranjo. E não sei o quê. Então, mostrou que o caminho do nosso coração, o que a gente gosta, seria a resposta maior pra gente do se estava certo ou errado. Até porque, por seu trabalho mais recente, que a gente observa em se tratando de Marcos e Bellucci, é uma participação maior dos dois na escolha até do repertório. Eu lembro do primeiro disco, que era aquele disco sensacional. Foi totalmente de pelo orquestra, Bruno, que vocês não escolheram. Aquele que você escreveu, nada. Que você chegaram lá pra cantar, lá. Né? É. Fez chorar com o seu aquele disco que é bonito também. Então, assim, aí a gente observa que a dupla passou a ser dona do próprio nariz, entre aspas, assim, a tomar as próprias decisões nesse aspecto, né? Questão de repertório. Então, o que você fala com relação ao Grammy é uma resposta justamente pra isso. É pra mostrar que essa... Pra mostrar que essa a nossa decisão essência, de vocês... É, e a gente rolou uma briga porque nós batemos o pé. Principalmente eu. Eu coloquei a cara a tapa e falei assim, eu quero isso. Eu não vou soltar essa música no rádio. Eu briguei pra não lançar uma música e gerou um estresse, um desconforto lá, uma situação ruim, que depois foi contornada, foi entendida e respeitada. E aí quando respeitou e deu a liberdade pra gente poder fazer as nossas coisas, mas às vezes, graças assim, a Deus andou. Na hora que me bate essa frustração que a gente falou em algumas vezes, justamente da dupla não estar no patamar que tanta gente cobra e tanta gente torce pra dupla estar,
não bateu às vezes uma vontade assim, ainda que pequena, você, ah, vamos mudar um pouco de direção, a nossa direção de repertório, cantar umas músicas mais comerciais? Nós já fizemos isso. Mas assim, a gente não vê tanto aquela coisa de escrachada que a gente vê hoje no mercado. Mais escrachado, se Deus quiser, você não vai ver. As duas mais escrachadas que a gente lançou foi Calma Aí e Amor de Madrugada. Amor de Madrugada a gente esperou uma coisa, não virou nada, porque aí... Mas foi bom, vou falar por que foi bom. Calma Aí, até eu preciso bater no peito a culpa também, porque eu fui o cara que fiz a cabeça de todo mundo pra gravar Calma Aí. Eu falei pra ele, eu vou gravar por sua causa. Eu fiz a cabeça de todo mundo. Eu continuo achando essa música boa, independente de qualquer coisa. E eu não acho que Bagaceira é ruim. Talvez ninguém espere isso de mim. Eu acho que muito, é bom o que faz sucesso. Ai, o que é Bagaceira não faz... Sempre fez sucesso, cara. A música comercial, o Chiclete sempre fez sucesso. Isso, há 20 anos atrás, fazia sucesso já o que era comercialzão. Só que tem que ter a cara do artista. Não adianta o artista gravar um negócio só porque ele acha que aquilo é comercial, que o povo quer. Vai, eu hoje, agora eu falo, até comento com o Belucci. A gente não vai gravar mais esse tipo de coisa. Não porque a gente acha ruim. É legal, eu acho da hora. Tem dupla que a gente escuta, ele escuta e eu escuto que canta esse tipo de música, que a gente acha massa e a gente enquanto fala, cara, a gente adora suas músicas. Cara, de verdade. O Sorocaba grava muita coisa comercial. Só que não convém. Mas é a cara do Sorocaba. A gente fala sobre a música de sucesso, ela ser direcionada pra alguém. Se eu gravasse Paga Pau, se a gente gravasse Paga Pau, não ia ser sucesso, cara. Não ia. É Sorocaba, como se ele gravasse Sem Me Controlar, não ia ter repercussão que teve com a gente. Você acha que a gente não quer ter na nossa vida um Camaro amarelo? A gente quer um Camaro, a gente quer um Paga Pau, a gente quer um Pode Chorar, um Chora Me Liga. É. Bicho, a gente quer encontrar a nossa música. Seja romântico ou agitada, a gente tá trabalhando pra encontrar. Agora, o que, se Deus quiser, nunca mais as pessoas vão ouvir da gente, é algo que não tenha a ver com a gente. Esse DVD é uma resposta. A gente só gravou o que a gente queria. De inédito. Quem será seu outro amor? Amor são coisas da vida e os corações são iguais? Eu trouxe pro repertório. Que são músicas que a gente gosta. E a gente não pensou, puta, vamos gravar isso porque o povo adora. Não. Tanto é, cara, que a gente achou que a galera mesmo conhecia menos. Pois é, a gente viu nesse DVD, assim, a gravação acabou de acontecer, assim, justamente um lado mais profundo da dupla, que é isso que eu tô falando. Você citou dois exemplos só de músicas mais comerciais que poderiam ser consideradas bagaceiras, mas se for observar a letra, são músicas leves, comparando com o que costuma fazer sucesso. Não, e I Love, então? I Love fala de amor. I Love a gente de adora. Uma maneira positiva. Então, não tem. É a nossa cara, I Love. Amor de Madrugada nova também. Namorada é a nossa cara. Amor de Madrugada, o cara sentiu que aquele dia ia ser um dia especial, e ele ia pegar a mina que ele gosta, ia fazer Amor de Madrugada. É, também, e esse DVD hoje vem justamente com isso. Valoriza mais esse lado da dupla. O interpretativo, a voz, a qualidade, o romantismo. Por isso que eu falo, mesmo com a dupla não tendo alcançado o que vocês ainda esperam, que muita gente ainda torce, vocês ainda continuam insistindo nessa mesma linha. Vocês ainda veem a dupla acontecer no nível que vocês pretendem, seguindo essa linha? Isso eu tô tentando insistir nessa pergunta, às vezes a gente, assim. A gente acredita. O que vocês acham que falta ainda pra fazer acontecer com vocês cantando uma música estilo Dupla Solidão, que é uma música rasgada, uma música tipo hoje, Cartas, alguma coisa nesse sentido. Eu tenho uma opinião, e é simples. Hoje é mais difícil isso acontecer. Esse tipo de música. É. Só, hoje é difícil acontecer esse tipo de música, como Dupla Solidão, como Sem Cartas. Me Controlar, como Cartas, como Vem Me Amar. Mas a gente sabe que pra Deus nada é impossível. E muitas pessoas estouraram de uma maneira que não tem explicação, que é só Deus. Vitor e Léo, por exemplo. O Michel Teló estourou uma música no mundo inteiro. Estourar a música no Brasil, quando ele lançou, a gente sabia que ia ser um sucesso, ia ser um estouro. Mas, Marcos, você acreditava que ela ia estourar desse jeito no mundo? Mundialmente, não. É uma coisa que a gente fala que é de Deus. Não que ela não mereça, mas assim, Deus tem um presente maravilhoso pra ele. Essa música, Deus olhou pro Michel, ele falou, ter gravado. Você, eu tenho um negócio diferente. Talvez outra pessoa não ia conseguir fazer sucesso com essa música. E vocês acham que esse DVD, por exemplo, por ser um formato diferente, acústico, uma coisa diferente do que se vê no mercado, vocês até deram entrevista recente falando justamente isso, que vai na contramão do mercado, tem como ser trabalhado da mesma forma que os outros discos lançados ao mesmo tempo? O que vocês apostam que vai dar certo nesse disco, por exemplo? De inédita? Aposto
Domingo de manhã. Domingo de manhã, eu acho que é a primeira aposta. E a gente teve a resposta dela hoje aí, tá todo mundo falando. Fica comigo com o Sorocaba, com o Fernando Sorocaba, que é uma música maravilhosa também. Mentirosa, que é uma música da gente, da Paula Matos, que é uma vaneirinha muito boa. Acredito que também se a gente soltar num plano sem achar que vai soltar comercialmente assim, a música com o Marciano vai tocar bastante no rádio, porque a galera vai gostar. Vai curtir esse lance de ter um cara que é super respeitado. Ela é quase inédita, na verdade. Essa música foi gravada pelo João Bosco e Vinícius, mas não foi trabalhada. Sucesso no Mato Grosso do Sul, essa música. Eu acho que o CD e o DVD estando pronto, a gente vai começar a sentir do público que eles gostaram mais, de identificação. A galera que tava aqui sentiu muito na interpretação da Domingo de Manhã. É. Que é a nossa cara, é o que eu gosto de cantar, que eu gosto de me emocionar, diferente, de soltar a voz. E eles sentiram muito isso. Então já é uma boa adiantada pra gente do que a gente pode amanhã ou depois acabar lançando. Se Deus quiser, alguma dessas vai acabar acontecendo. Pra gente encerrar então a entrevista aqui, que acabou a gravação, vocês ainda tem várias pessoas pra atender, né? Quero fazer uma pergunta delicada. Assim, não sei se até é um pouco pesado às vezes de eu fazer. Vocês trocaram de escritório? O escritório anterior tinha uma política que, comentada no mercado, às vezes assim, de uma parceria mais intensa com as rádios. Gastar mais. Essa é a palavra certa que eu tava tentando. Não tem a medo de falar com a gente, não. Pode falar, não tem problema. E agora vocês entraram no escritório que, por ter um rol maior de artistas, com certeza tem um trabalho diferente. Gasta menos. Promove uma parceria de um jeito diferente com as rádios. Tem rádio que não aceita, por exemplo, não, fulano pagava tanto, tem que continuar. Não, tem rádio que fala assim, mudou de escritório. Não, mas eu tenho um acordo com eles já, é tanto no mês. Não, mas mudou de escritório, a gente não faz isso. Mas isso foi a maioria resolvida. Uma outra rádio ainda tem um pouco, mas que tá mudando. É quase nada. E outras rádios resolveram abraçar o Marcos Bellucci da maneira que a FS trabalha, com o Sorocaba, e pelo carinho que tem por nós também, porque a gente visitou muitas rádios no Brasil, e todas essas rádios, a gente sempre teve um relacionamento bom, e amizade com alguns. A gente adora muita gente. Eu sempre observei Marcos Bellucci sempre bastante próximo das rádios. Tem o pessoal de rádio que a gente adora. Mesmo porque o estilo que vocês fazem é um estilo que as rádios gostam, que é mais... É. Por exemplo, as rádios de São Paulo, a gente tem amizade com a galera toda das rádios. A gente ouve das rádios até uma coisa assim... Não é criticar alguma coisa. Mas até o radialista que antes estava brigando por valores e tal, chega pra gente e fala assim pra gente, pô, vocês são os caras que sempre estão aqui, são parceiros e não sei o quê. Pede pro Sorocaba ligar pra gente, que o escritório tem a mania de não fornecer tanto material dos artistas de lá. Mas eu toco vocês porque eu gosto de vocês. Então, assim, muito do que foi feito do relacionamento, independente do dinheiro ou não, nós tínhamos essa maneira de conduzir isso com um relacionamento bom com radialistas. A gente tem... Em cada canto do Brasil, a gente tem um radialista parceiro de ligar, de mandar mensagem, parceiro, de contar como é que tá o feedback da música. E isso até ajudou na FS também, o lance de relacionamento com as rádios. Tem momentos que, assim, eu, por ser amigo de alguns radialistas, falo, pô, não, vou falar com o Sorocaba, os caras me pedem, passam recados pra passar pro Sorocaba, alguma coisa assim, que a gente acaba ajudando no escritório. Graças a Deus isso acabou, porque a gente tá entre as 10 músicas mais tocadas do Brasil quase todas as semanas. Acabou na Irracional. Se você analisar a Amor de Madrugada é Calma Aí, Amor de Madrugada foi a primeira música nossa lançada pela FS. Uhum. Foi a música nossa que menos tocou na rádio. E Calma Aí não tocou em São Paulo. E consequentemente foi uma das que menos virou. A Calma Aí, tirando São Paulo também, ela tocou um pouco mais que Amor de Madrugada, mas ela também não tocou demais nas rádios. Também, mas aí é Irracional. Por conta do estilo da música, que muita gente entorceu o nariz porque não tinha muito a nossa cara, e também por conta da parceria, que na Irracional praticamente foi resolvido. E aí a gente voltou a tocar como a gente tocava na época da EBA. Claro, Semi Controlar, com uma parceria diferente, mas voltou a tocar. A Irracional tá tocando tanto quanto tocou a Semi Controlar, por exemplo. E para encerrar, então, a última pergunta, para finalizar a entrevista: essa entrada de vocês no escritório que tem muitos artistas, o que, que vocês. Querendo ou não, você tem pouco tempo de escritório. Você já falou que nos seis primeiros meses foi difícil. Mas vocês ainda têm o receio de, às vezes, ser colocado na geladeira, entre aspas, por um tempo maior? De jamais demorar até o escritório virar os olhos para vocês e investir de forma mais pesada, assim como nos artistas cabeças do escritório, ou não? Não, a gente não tem mais esse medo, porque a gente ralou esses 6 meses porque, assim,
o escritório precisava entender Marcos e Bellucci. Saber a forma de trabalho do Marcos Bellucci, aonde que nós estávamos bem, aonde que precisava resolver. Será que o Marcos Bellucci é um produto que a gente pode confiar realmente? Porque conhecer esse amigo é uma coisa, trabalhar é outra. E a gente sabe quantos escritórios e artistas têm problema com o escritório, ou o escritório tem problema com o artista, vice-versa. Ou o problema entre os artistas do escritório de ciúme. E a gente, depois de um ano, mostrou pra eles que do mesmo jeito que a gente entrou, a gente continua. Que a gente só quer trabalhar, respeita todo mundo, adora ouvir opiniões, porque nós não somos os donos da verdade. E a gente sabe que nós somos uns dos artistas mais queridos da FS. A gente sabe o quanto tem de gente lá dentro que se dedica por nós. A gente gosta muito do pessoal. Que acredita, que trata a gente bem, que se preocupa em ajudar. O próprio Sorocaba, o Fernandinho, Taeme e Thiago, poxa, eles vieram prestigiar a gente. A Taeme e o Thiago escutaram o nosso repertório, nós escutamos o deles. A gente se dá super bem. Eu até queria comentar isso. É incrível a forma como a gente lida com a Taeme e Thiago. Tanto que a gente se dá bem e torce, sabe da luta de cada um. Não tem problema, cara. Inimigos HP, que faz parte do escritório, são amigos de viajar comigo. Lucas Luco também, que é um cara, já fizemos shows em parceria. Humilde, gente boa pra caramba, e falar do Fernando. A gente torce pelo sucesso de todos, porque daí a gente tem força no escritório pra poder estar em mais festas, em fazer os nossos festivais, que é o que a FS vai começar a fazer agora também. Então, eu tenho certeza que a resposta de tudo, Marcão, é o trabalho. Se a gente trabalhar direitinho, trabalhar bem feito, não vai ser um contratante, não vai ser um vendedor nosso que vai barrar, uma menina que trabalha na rádio que vai barrar. Porque se a gente acontecer, se estourar o sucesso, o contratante vem atrás, as rádios vão tocar, os programas de TV vão vir atrás, tudo acontece. Então depende de quem? De mim, do Marcos. E de Deus. De Deus, lógico. Colocando a mão e fazendo acontecer. A gente fazer boas músicas, escolher boas músicas no repertório, gravar da maneira certinha e fazer com que as pessoas do escritório trabalhem pra nós nesse momento. Quando acontecer, eles vão só receber ligação e resolver as coisas. Entendo. Então, um trabalho bem feito não tem muito segredo. Pra resumir, o trabalho suficiente pra um artista estourar, a FS já faz pra gente. A gente toca no ar. Depende da gente de Deus. A gente tem uma assessoria de imprensa boa, a gente tem uma banda boa, a estrada é boa, o escritório que trabalha, enfim, toda a parte burocrática da FS é perfeita. É só acertar a música. A gente não tem o que reclamar. Então é isso. Queria agradecer demais a conversa. Obrigado pela oportunidade aí de falar com vocês. Obrigado pelo convite. A gente está feliz que você veio. E conversar com você mais uma vez, fazer uma entrevista, é um prazer. A gente tem foi uma das primeiras entrevistas que eu fiz no blog. Hoje a gente fez a volta, né? E mais séria, né? Essa daqui foi mais séria. Não fez nem graça, não imitou ninguém. Não, é que os assuntos eram bons para falar. Despede da galera, Marrone. É isso aí, galera. Acabou a entrevista agora. Mas quero deixar um abração mesmo nervoso para vocês aí. Obrigado, viu, Marcão, você é um cara maravilhoso com a gente. E depois vocês vão curtir esse bolero apaixonado mesmo. Daqui a pouco vocês vão ver o DVD aí. Valeu, gente. Obrigado, Marcão. Então. Obrigado, Marcos Bellucci aqui.